Tem lindo de mamãe. Que? Deixa eu ver. Faz bicinho, mãe, vê. Como é que é? Faz. Você entende de ritmo? Você agora. É tão gostosa, meu Deus. Que tosa demais, mamãe tem, gostosa.
Então dança. Lá, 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 lá. Faz bravira, assim, ó. Faz bravinha pra mamãe ver, assim, ó. Você quer levantar? Ai! Meus bacinhos, doidinha!